O João e a Cristina apanharam um lagarto no quintal. O corpo mede 17 oitavos de decímetro e a cauda 10 oitavos de decímetro. Qual o comprimento do lagarto se somarmos o corpo e a cauda? Ainda bem que temos o lagarto que atinge junto à régua. Olá o que isto é. Temos-la marcada em decímetros, mas, além disso, também está marcada em oitavos de decímetro. Reparem, aqui temos uma marca de um decímetro, depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes do decímetro. Vejamos, 17 oitavos de decímetro é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isto é, 17 oitavos. 17 oitavos, como devem ter reparado, é o mesmo que 2 decímetros e 1 um oitavo. 8 cabe duas vezes em 17, com o resto de 1. Um. Não vamos abordar isso agora. Este é o, do, é o comprimento do corpo do lagarto: 17 oitavos. Contamos 17 destes oitavos. 17 oitavos. Depois, segundo o enunciado. A cauda mede 10 oitavos de decímetro. A cauda mede 10 oitavos de decímetro. Ou seja, são mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esta distância aqui, contamos 10 oitavos. São mais 10 oitavos de decímetro. E assim, chegamos à ponta da cauda do lagarto. A pergunta que nos fazem é. Qual é o comprimento do lagarto se somarmos o corpo e a cauda? Bom, isto corresponderá ao comprimento do corpo mais o comprimento da cauda. Temos 17 oitavos mais 10 oitavos, o que dá 17 mais 10 oitavos. 17 mais 10 oitavos, que é igual a 27. 27 sobre 8. Esta é a marca de 27 sobre 8. E se quisermos representar este número em forma de numeral misto, podemos dizer que 8 cabe 3 vezes em 27, com o resto de 3. Portanto, isto é igual a 3 e 3 oitavos. E também podemos constatar isto através da régua. Vejamos: 1, 2, 3 e mais 3 oitavos. Estes dois números são equivalentes.